But oh, we fell apart just in time. You said at least it was worth the try. Deep friends, how are you doing? Tô com saudade de vocês. I miss you. Como estão aí? Voltei, né, o cronômetro, mas agora já tá tudo certo. Vocês estão me ouvindo bem? Deixa eu ajeitar aqui o microfone. Estão conseguindo me escutar bem? Já vi que já tem um pessoal aqui acompanhando a gente. Que legal. Agora a gente está fazendo as lives aqui toda quarta-feira. Então, quem é novo aqui no canal, Toda quarta-feira, às 19 horas, horário do Brasil. Já deve ser bem tarde aí na em Portugal, né? Pessoal de Portugal, 7, 8, 9, 10, 11 da noite, eu acho que é. <laughs> né? Estamos aí. Já vejo que já tem um pessoal aí, ó. Rúbia Rubia Ruiz. Você tem o mesmo sobrenome que o Guilherme Rúbia. Você é brasileira? É espanhola? É portuguesa? Que legal! Emília Samarra, o Rodrigo, o Luiz Carlos Dias, a Julieta, os nossos IVP friends que acompanham sempre a gente aqui, né? Então, para quem ainda não sabe, aqui no canal do Inglês VIP Platinum, agora, pelo menos por um tempo, a gente vai ficar nesse dia, nesse horário. Toda quarta-feira, às 19 horas, uma aula de inglês completa para você. Vai valer muito a pena você assistir. É muito conteúdo de inglês mesmo, ok? O Francisco Oliveira, que está lá, lá em Portugal, né, Francisco? Ah lá, a Rúbia. Rúbia, é a primeira vez que você está aqui nesse canal? O Zaqueu. Hello, Zaqueu, que bom. Pessoal, agora eu queria fazer um momentinho aqui. De início, para pedir para vocês, a ah, sou brasileira de Osasco, é porque o Guilherme tem o mesmo sobrenome que você. É aqui embaixo quem tá acompanhando pelo YouTube, tem o botãozinho aí do compartilhar. Você clica no botão do compartilhar e manda para pelo menos duas pessoas queiram aprender inglês porque hoje a gente vai ver bastante coisa aqui a gente vai ver vocabulário a gente vai ver pronúncia a gente vai ver opa estruturas em inglês eu vou conectar aqui também no Instagram rapidinho geralmente o pessoal do insta a gente pede para eles virem aqui para o YouTube para acompanhar porque no YouTube dá para a gente acompanhar a tela e aqui no no inglês Vive Platinum, a gente faz lives agora. Antes era todo dia, hein, gente? Todo dia. Agora a gente está estruturando aí algumas coisinhas e estamos fazendo as lives é, quarta-feira às 19 horas, tá? Eu tô com um pouco de alergia aqui. Talvez eu tenha que usar um papel aqui que meu nariz fica. Sabe quando fica pingando? Olha ah ó. É a minha primeira vez. Então, Rubia, que bom. Fico feliz que você tá aqui. Seja muito bem-vinda, tá? Toda quarta-feira, ao vivo, 19 horas. Você já pode procurar depois aí no canal. Tem muita aula disponível. As nossas aulas com completas aí. A gente sempre pede. Deixa eu só colocar aqui no ao vivo. Olha ah lá. Acho que eu vou deixar no verdinho. Pera aí, hein, pessoal. Toda quarta-feira às sete horas da noite uma aula de inglês completa para você. A tela que a gente digita, compartilha áudio, texto, pratica estruturas, a gente compartilha ela pelo nosso canal da plataforma vizinha. Que hoje eu não vou falar o nome aqui, <laughs> ok? Sejam muito, muito, muito bem-vindos. Fico feliz de ver vocês aqui. Quem quiser acompanhar tudo que eu digito pode ir. Pelo YouTube. <risos> Falei! <risos> ok? Vamos lá, ó. Oi, Eduardo! Tá aí ainda? Fala um oizinho aí para nós. Então, tá, gente, aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês, ó. Esse aqui é o material, tá? Que eu vou acompanhar na aula de hoje. Deixa eu colocar aqui o o chat, porque aí, quem quiser, eu consigo ver por aqui. Deixa eu ver o Ademir. Rube, qual bairro? Eu sou do Jardim Bela Vista. Próximo à Matriz de Santo Antônio. Que coincidência, que legal! Aí, ó, gente, a gente é uma comunidade aqui nesse Inglês VIP Platinum. As pessoas já até se conhecem aqui. Boa noite, Paulino, Heloísa. Tudo bem? Seja bem-vindo. A página é a Heloísa, né? Isso seja bem-vindo então é isso. Toda quarta-feira, uma aula inédita de inglês aqui, ok? Quem ainda não conhece o Inglês Bibi Platinum é uma iniciativa minha, Milena e do Guilherme Ruiz de ensino de inglês de uma maneira fácil, direta ao ponto. Direto ao ponto, fácil, um jeito simples de aprender. A gente não complica, não tem muita firula, você não precisa de muita coisa, porque o que você vai precisar é uma metodologia que funciona, um material adequado, um professor, professora, bom para te acompanhar nesse percurso feedback de acordo, maneira de estudar exata e consistência nos seus estudos. E isso você encontra aqui. A gente tem dois tipos de curso, também fechado para você. Um curso de entrada que a gente chama, que é um curso de inglês por assinatura. Que em um ano você vai estar tá aí se comunicando inglês, se no inglês se você cumprir aquilo que a gente fala para você cumprir, ok? Você tem aula ao vivo de prática de conversação. Toda semana e a gente tem o nosso curso Premium também, que é o intensivo, que aplica exclusivamente a metodologia espiral da fluência e faz você aí voar no inglês em seis meses de estudo. É lógico que precisa muito da sua consistência, da sua dedicação, mas fazendo da maneira certa, você chega bem longe, ok? Beleza? Então. Quem quiser mais informações, olha ah lá, ó, A Heloísa tá lá em Portugal. Fico feliz, Heloísa, de ver você aqui. É, pode entrar em contato com a gente. O nosso e-mail é contato.inglesvipplatino.com. Vamos embora para a aula. É o seguinte, pessoal. Hello, Jaqueline! Uhul! Tô feliz de ver você aqui. Muito. Que bom que você voltou. Ó Hoje o tema da aula é o Independence Day, é o dia da independência lá dos Estados Unidos. O texto é um pouquinho grande, a gente não vai trabalhar aqui em detalhes com ele inteiro, mas a gente vai escutar esse texto inteirinho, ok? Eu vou compartilhar aqui com vocês como que a gente vai fazer. Eu vou deixar esse texto aqui e vou compartilhar com vocês dois áudios. Um áudio vai estar tá em inglês americano, ok? Deixa eu já até colocar ele aqui. Beleza, é esse aqui. E, e depois a gente vai escutar no inglês britânico, ok? Você vai ver que interessante que é. O nosso objetivo é isso aí, Jaque. Com gás total. Uhul! Fico feliz demais, ok? Ó, oh, uh, o objetivo inicial aqui de vocês é acompanhar com a leitura. A gente vai usar vários sentidos: visão, audição e a sua atenção ali na leitura, ok? O, a, eu, o que eu quero nesse momento não é que você compreenda 100% do que você vai ouvir. Mas sim que você pegue o contexto do texto. E de 0 a 10, assim que acabar o áudio, você já coloca aí no chat para mim, de 0 a 10, quanto você entendeu de inglês. Independente do seu nível hoje, ok? Vai ter gente aqui que vai entender um pouco mais, vai ter gente que vai estar tá bem no início, alright? Márcio Giovanni, seja muito bem-vindo. Se for a primeira vez que você está aqui no Inglês VIP Platinum, você pode colocar a hashtag Agora vai, mais a sua cidade. Por quê? Porque agora vai, agora você chegou no seu canal certo de aprender inglês de verdade. Ok? <laughs> que é aqui no Inglês VIP Platinum. Essa é a hashtag. Quem já acompanha a gente já sabe a gente tem a nossa hashtag caderninho, IVP, IVP, inglês VIP Platinum, beleza? Então vamos lá que a gente vai ouvir o áudio agora, eu vou virar aqui o, o Insta para quem está acompanhando por aqui, para você ter uma ideia aqui do, do texto, ok? Vamos lá, deixa eu deixar meu microfone mudo para não dar eco, Independence Day July 4th is Independence Day. On July 4th, 1776, the United States became an independent country. Americans like to have a big celebration on July 4th. Some people have a picnic in a park or by a lake. Some people have a barbecue in their backyard with friends and family. Many people like to eat hamburgers, hot dogs, potato salad, corn on the cob. And apple pie on Independence Day. On Independence Day, you will see the American flag everywhere. People hang flags from buildings or homes. Some people also carry small flags in their hands. Many cities have free outdoor concerts or parades. Lots of people celebrate Independence Day together at these events. There are usually many red, white, and blue decorations because these are the colors of the American flag. At night, people like to watch fireworks. What a perfect ending to a fun holiday! Independence Day, July 4th is Independence. Okay, vocês ouviram aí o áudio? Quem estava aqui conseguiu ler porque estava virada a câmera para mim. Então eu não sei. Mas no No YouTube você consegue. Pessoal, quem está aqui comigo, responde aqui no chat, de 0 a 10, quanto que você entendeu desse texto, lendo e ouvindo, junto. Eu vi que a Rúbia comentou aqui, eu entendo bem, mas só ouvindo que é o problema. Eu sei porque que isso acontece. A maneira que você estudou, você sempre deve ter estudado de boca fechada, ou seja, ouvindo. Ou lendo ali, mas de boca fechada, sem pronunciar e não prestando muita atenção no som, na pronúncia das palavras, né? Mas a gente vai mudar isso aqui a partir de hoje, aqui no inglês VIP Platinum, ok? Olha ah lá, ó. Márcio, que legal que você é de Santarém, no Pará, que ótimo, seja muito bem-vindo aqui, tá? Toda quarta-feira. Olha lá, a Kátia entendeu o 8. Pessoal, aqui tá nível avançado aí, hein, gente? ó. Gente, vocês têm que entrar no inglês, é, no intensivo nosso aqui, pra vocês voarem. Eu quero ver vocês falando. Kátia, a gente tinha conversado lá, né? Vamos, não perde essa oportunidade, não. Ó, o Márcio entendeu tudo. Que bom. 10, 8. Emília, 7. O Luiz entendeu 95%, só umas quatro palavras que ele não sabe. Ok, ok, vamos lá. Eu quero saber se tem gente aqui que não entendeu, que é mais iniciante. E tudo bem. A Rúbia, ouvindo, entendeu uns 60%. E agora a gente vai ver um modo aqui de estudar isso também. Vamos escutar? Vamos deixar para o áudio no inglês é, britânico no final, beleza? No final, eu vou compartilhar com vocês o, o áudio do texto no inglês britânico. Em breve, teacher. Estamos te aguardando aqui, Rúbia. Opa, Rúbia. É Rúbia também. <laughs> Kátia, você que respondeu. Kátia, minha querida. Beleza? Vamos lá, ó. Então agora. É o seguinte, o que, que a gente tem aqui? Vamos analisar um pouquinho. Lembra sempre, quando eu falo alguma coisa em inglês, você tem que repetir aí. Porque se você estudar de boca fechada, você vai demorar muito para evoluir. July 4th, July 4 is Independence Day. Eu vou escrever algumas frases aqui, ó. July. is independent independent day Ponto final. On July 4 1776 the United States became became an independent country. Agora a gente vai estudar algumas partes desse texto, tá bom? Juntos. E você vai anotando, falando, pronunciando, prestando atenção na escuta para você praticar aí o seu inglês. Alright? Então vamos lá, ó. July 4th is Independence Day. Você consegue falar essa frase aí com calma, tranquilo? July, July, July. Lai. Se a gente estiver é, colocando aqui a chave para destravar a pronúncia, a gente vai ter algo mais ou menos assim, ó. July. <laughs> ok? É assim que você vai pronunciar: July. July 4th. July 4th. Olha o Ademir comentando com a gente. Para eu entender bem, precisa diminuir a velocidade. Mas na rua não é assim. Tem gíria, contração e velocidade. Tá na terceira frase e eu tô na primeira ainda. Entendi. Eu entendi o que, que acontece. Porque você ainda não tá com o um raciocínio na mesma velocidade do que a fala de um nativo ali, de uma situação da vida real. E isso você vai conseguir, com muito treino, prática, estudando da maneira certa. Se você vier aqui estudar junto com a gente, eu vou poder te acompanhar. Te dá feedback adequado, você vai ter os exercícios selecionados para você praticar e você vai voar aí muito, muito mais rápido do que você imagina, viu, Ademir? Então, seja bem-vindo aí. Se quiser vir estudar com a gente, tem, tem curso aí para tudo quanto é possibilidade que você tenha. Tem curso para quem quer fazer um investimento um pouco maior e colher um resultado mais rápido ainda. Tem curso para quem quer. Não tem assim aquele tanto de dinheiro para investir, mas o, todos os nossos cursos custam benefício gigantesco. Nem se compara, tá? É, tem curso muito barato aqui no Inglês VIP Platinum. E aí você, todos tem prática de conversação ao vivo toda semana, tá? Tem aluno nosso que tá aqui na live hoje que pode falar para vocês. A Mauri, very easy text. <laughs> ok, very com E, certinho. Thanks for your time. Beleza, estou feliz de estar aqui com vocês. July is Independence Day. Isso aqui ó é uma estrutura básica de uma frase em inglês ó, que tem o sujeito, o verbo e o complemento. Isso aqui, as pessoas que falam que tem muita dificuldade de montar frase, se você pegar essa estrutura aqui simples com o verbo to be, aqui é o verbo to be is, né? Você pode montar um milhão de frases só com essa estrutura. É uma estrutura, ó. Uh, Milena is my name. Ou, my name is Milena. This chair is black. Ou, por exemplo, my dog is outside. Ou, por exemplo, this pizza is good. Eu tô te dando aqui vários exemplos. O que, que eu fiz aqui, ó? Eu peguei a mesma estrutura. E montei outras frases em inglês com a mesma estrutura. Que estrutura? Sujeito, verbo, complemento. Bem simples, com o verbo to be. Ó, bem simples com o verbo to be. Você pode falar muita coisa só com essa estrutura simples aqui do inglês. E a ideia é você saber fazer isso mesmo. Milena is my name. My name is Milena. This this chair is black. My dog is outside. Meu cachorro tá lá fora. This pizza is good. A mesma estrutura monta várias frases. Alright? right? Vamos para a segunda frase aqui, ó. E aqui a gente vai destacar alguns pontos. On July 4th, on July 4th. O que que a gente pode destacar aqui, ó? Antes de uma data completa, eu vou usar a preposição on. On. Então, ó, o on é uma preposição que usamos antes de uma data com, completa com mês e dia. On July 4th, o ano 1776. 1776. Sempre que em inglês eu tiver uma data com um ano, assim, que não seja o ano 2000, que 2000, eles falam 2000, ok? 2000, eles falam 2000. Então, a gente vai ler o número de dois em dois. A gente tem aulas aí completas só de números também para você. E aqui, ó, a gente vai ler da seguinte forma, ok? Ó? A gente vai ler assim, ó, 17, 17. 76 então a gente vai ler primeiro 17 ok 17 que é o 17 vou grifar até de amarelo aqui para ficar igual 76 76 que é o 76 the united states the united states você pode falar united States, pode, mas geralmente eles falam mais é, engolido, né, arrumando oh, meu sapato aqui, ai, ai, opa, peraí, ai, eu tô com um papel aqui, gente, vocês vão me perdoar, mas o meu nariz tá escorrendo, tô com alergia, e de vez em quando eu tenho que pegar um papel aqui mesmo, quem sabe faz ao vivo, né. Vamos lá, deixa eu pegar uma água. Aqui. Trofí de Ai. Um Ai. <risos> <risos> oh meu Deus, vai ficar esse vídeo aí, desse jeito. Não posso fazer nada. É isso aí, vamos lá. 1776. The United States, United States, ou United. Ai, meu Deus. United States became, became an independent country. Independent country. Oh Jesus. Se eu ficar espirrando muito, vocês me perdoem. Eu tô bem de saúde, tá? Eu tô com alergia. Porque hoje eu mexi numas coisas aí muito empoeiradas. Fui, fui abrir um, uns negócios e não coloquei a máscara e aí fiquei com a alergia aqui. Mas se Deus quiser, logo, logo já tô boa. Beleza. Uh, became. Vamos analisar esse verbo aqui, ó. The United States became an independent country. Became é o passado do verbo become. Become. Become significa. Tornar-se. Ok? Tornar-se. Então ele se tornou. Só que aqui, ó, presta atenção. Se a gente só troca o o pelo a. E aqui com a, tá no passado. Ok? Became. É um verbo irregular. The United States became an independent country. Become. Presente. Became. Passado. Alright? Outra coisa. A pronúncia dessa palavrinha aqui, ó. O que, que muita gente fala, e tá errado. Muita gente fala ca, é, country, country, né? Só que não é assim. O jeito certo de pronunciar essa palavra é country. É como se tivesse. É como se tivesse um A com um tio. É, alguma coisa assim, ó. Country. Tree. tree Eu vou colocar desse jeito aqui. Country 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 e não country, porque a gente fala, né, no Brasil pelo menos, não sei se em Portugal fala. Alô, A Simões, quem é você? Você tá aqui? Ah, ah, é o que, Alexandre, Aline. Seja bem-vindo, bem-vinda, OK? Não sei se é a primeira vez que você tá aqui country, country, ok? Country que significa país. País. Beleza, vamos lá. Vamos para a próxima aqui, ó. Americans like to have a big celebration on July 4th. Ó. Americans Americans like to have a big celebration on July 4th. Americans like to have. Isso aqui foi uma estrutura verbal que eles usaram, né? E por que que aqui tá só like, e não tá likes? Porque a gente tá falando de Americans, no plural. Então, assim, os americanos, ó. Aqui é a mesma coisa, ó. Sujeito. Verb e complemento. É a estrutura básica de uma frase em inglês, ok? Beleza. Americans like to have a big celebration on July 4th. Ok? Uh, ou Luiz Carlos fez um comentário relevante. Country também pode significar interior ou campo. Pode sim, Luiz. É isso mesmo. Pode. Por, por exemplo, I live in the country. In the countryside, geralmente eles usam que eu moro no campo, eu moro numa chácara, numa fazenda, na área rural. Vamos lá. Americans like to have gostam de aqui, gente. Vamos prestar atenção nesse verbinho. Have é o verbinho ter, tá? É o verbo ter. OK? Mas em várias situações do inglês, ele é usado com outro significado. Então, Americans ele, é, gostam, like é gostar, ok? Gostar e aqui tá usado como gostar mesmo. Então, os americanos, eles gostam. aqui, se eu fosse traduzir ao, ao pé da letra, eu ia falar: eles gostam de ter, ok? Pessoal, aqui do Insta, toda quarta-feira uma aula ao vivo para vocês, 19 horas. A tela ó, a gente compartilha aqui pelo canal do YouTube, beleza? Ó, like to have have a celebration seria a expressão, né? Ó, have a celebration é igual celebrar, celebrar, né? Que fala em português. Quando você celebra alguma coisa, você faz uma festa, você, você enaltece ali. Aí eles usam o verbo have. É uma estrutura do inglês. Do que falar assim, tem uma grande celebração. Eles gostam de ter. Não é que eles gostam de ter. A gente já falaria o verbo celebrar direto. Alright? Só para vocês entenderem isso aí. Some people have a picnic in a park or by a lake. Vamos lá, ó. Some people a gente vai até onde a gente conseguir aqui, ó. Some people have a picnic in a park have a picnic in a park or by a lake. Olha aqui essa estrutura. Para você entender, comemorar verdade, Luiz. Que bom que eu conto com você aqui, viu, Luiz Carlos? Você me ajuda aqui. Vamos lá. Some people have a picnic in a park or by a lake. Aqui, ó, é o have de novo, ok? Eles usam. Se a gente fosse traduzir, tem é a gente ia traduzir como fazem, não é? Porque a gente faz um piquenique. E lá nos Estados Unidos, eles usam have a picnic. Então, tudo bem. É uma expressão. Só que eu não posso traduzir ao pé da letra, porque have é ter. Mas no português, essa frase seria algumas pessoas, vou até escrever aqui para vocês, ó. Algumas pessoas fazem um pique. Será que é assim que escreve em português? Ou é junto? Um piquenique no parque ou. À beira de um rio ou um lago, um lago, um lago, lake, ou num lago, ok. Algumas pessoas fazem um piquenique e na park é bom que você já vê aqui a estrutura, até das das preposições que acompanham, ok. In a park, all right, or by a lake, or. By a lake, ok? Vamos ver aqui o que, que vem depois. Some people have ó, oh, o have tá sendo usado muito aqui, hein? Some people have a barbecue. Eu vou falando, vocês repetem, se é hein, gente? Tem que repetir para praticar. Some people have a picnic in a park or by a lake, já vimos. Some people have a barbecue in their backyard with friends and family. Vamos escrever isso aqui, ó. Eu vou escrever aqui em cima, gente, porque senão toda hora eu vou ter que ficar indo lá embaixo. Eu vou escrever aqui, eu vou escrevendo tudo em cima. Vamos lá, ó. Some people have a bar Opa. barbecue barbecue in their Backyard with friends and family, ok? Some people have a barbecue in their backyard with friends and family. Outra expressão com o verbinho have, tá? Com o verbinho have, aqui ó. O verbinho have tá aqui. Some people have a barbecue. Barbecue, o que, que é barbecue? O que, que é o molho barbecue a gente tem no Brasil? Né? É churrasco, ok? Churrasco. Barbecue in their backyard. Presta atenção na pronúncia dessa palavra aqui, ó. Que muita gente fala errado. Fala deir. Deir tá errado. Apaga e da sua vida, ok? A pronúncia disso aqui é assim, ó. Ó, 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 ó. Isso pode ser novidade para muita gente aí, hein? A pronúncia: quando eu puser essas duas chavinhas, quem tiver aqui pela primeira vez. Ah lá, é churrasco mesmo, Rúbia. Quem tiver aqui pela primeira vez, vai descobrir. Quando eu ponho essas chavinhas, é a chave para destravar a pronúncia. Então é there, there, ok? Back, backyard é o quintal, é o famoso quintal. <laughs> OK? Pessoal que tá entrando aqui pelo Insta, toda quarta-feira a gente faz uma aula ao vivo, tá? A tela a gente compartilha aqui, ó, no canal do YouTube. OK? Então vocês podem acompanhar também por lá, que aí dá para ver o tudo que eu digito. Backyard é qu quintal. With, with Vamos trabalhar aqui pronúncia também, viu gente? Pronúncia que é muito importante para você falar bem o inglês. Então, with, você põe a língua aqui atrás desse céu, de, desse céu da boca, atrás dos dentes da frente. With, with, que é com, significa com, né? Ok? Então lá. Vamos falar junto comigo. Eu falo, vocês falam depois aí. Some people have a barbecue in their backyard. With friends and family, all right. Vamos ver aqui. Ó. Many people like to eat hamburgers, hot dogs, potato or potato, potato salad, corn on the cob, and apple pie on Independence Day. Aí descreveu tudo que as pessoas comem, ó. Vamos lá, ó. Many people, muitas pessoas like to eat, gostam de comer hamburgers, hot dogs, até eu fiquei com fome aqui: potato salad, corn on the cob, and apple pie on in the Independence Day. Alright? Ó. Olha que isso aqui é mesmo mesma estrutura. De frase, é a mesma estrutura. Backyard é quintal? É. É quintal. Você já viu que tem um desenho de crianças? Backyard Não tem? Eu sempre lembro disso. Mas acho que lá é nome deles, né? Mas backyard é sim quintal. Deixa eu. Mudar a câmera aqui. Many people like to eat. Tá vendo que usou muito a expressão like to? Quer ver? Aqui embaixo eu usei em alguma frase, ó. Is. aí onde que eu usei? Eu usei. Bequen... Aqui, ó. Like to have. Like to have, like to eat. Porque o like, ele pode ser usado dessa forma, com like to e o verbo. Também pode ser usado com ing, like eating, daria certo. A tradução é o infinitivo também. Deixa eu ver. Ah, lá, o Luiz. Eu tenho um infantil que acompanhava com a minha filha, principalmente backyard guns. Lembrei dessa quando vi essa palavra no texto. Eu lembrei também, Luiz. Você viu? A gente falou junto. Eu acho que eu falei, você digitou, eu nem tinha falado ainda, né? Você tem filha de que idade? A gente tem uma de 9 anos. Vamos lá, ó. Many people like to eat hamburgers, hot dogs. Aqui, gente, presta atenção. Vamos trabalhar um pouquinho de pronúncia aqui nessa aula também. A gente não fala hot, tá? Não tem esse. Esse. Esse tezinho, tá? Não tem esse. Não, esse I, quer dizer, não tem. Os brasileiros colocam um I aqui, ó. Deixa eu até colocar aqui pequenininho, hot. Não é assim? Eu já vi muita gente fazer esse erro, ah, hot dog. Não, pelo amor de Deus, hot dog. Hot dog, hot dog. Hot dogs, potato salad, ok? Uh, corn on the cob. O que, que é corn on the cob? Me expliquem aí, vê se vocês sabem o que, que é corn on the cob. Como assim corn on the cob? Que que ele quer dizer com isso? Em inglês é como se a gente falasse assim, o, o milho na espiga, né, que fala. O, o milho ali, sem ser um milho que você come de colher, você pega ele e come inteiro. Por isso que eles falam assim, corn on the cob. OK? É um milho, tá? Podem ir anotando aí. And apple pie. Apple pie. <laughs> Apple pie, isso é bem famoso, né? Apple pie que é a torta... Hello, Rony! tudo bem? É a torta de maçã. Apple pie, torta de maçã. On Independence Day. Vamos ver aqui que mais que acontece nesse number 3. On Independence Day, you will see... You will see aqui tem uma estrutura de futuro, ok? Milho cozido, é milho cozido. On Independence Day, you will see the American flag everywhere. Isso é verdade, viu, gente? Eu morei lá nos Estados Unidos, eles gostam mesmo, são muito nacionalistas, gostam, aprecia a própria bandeira, fica aquela fuazeira lá na Nações. Eu sou americano. Eles têm esse jeito aí, é verdade. Não podemos negar, porque é verdade. Eles deixam a bandeira na porta das casas todo dia mesmo. Mas no Independence Day é mais ainda. You will see the American flag everywhere. Ok? Bandeirinhas, isso. Ó. On Independence Day, no dia da independência. Aqui, ó, tem uma estrutura de futuro, ó. Will se, will se, ó. No, vou até escrever para vocês, ó, No, no dia da independência, você verá a bandeira americana em todo lugar. É isso que está falando essa frase aqui. Ok? Então vamos falar ela. Não tem jeito aqui numa aula do YouTube eu escutar você falando. Tem jeito de você digitar. Mas eu peço que você fale para você treinar. On Independence Day, you will see the American flag everywhere. Ok? On Independence Day, you will see the American flag everywhere. Beleza? O will é uma estrutura de futuro, ó. Que a gente usa sempre o will, o will mais o verbo no infinitivo sem o to. O que, que é isso? É o um verbo direto. Vou colocar com um i. Por exemplo, I will go. She will travel. Uh, we. Will dance. They will sing. Por exemplo, aqui, ó. O que, que é isso aqui? Eu irei. Ela viajará. Ou vai viajar, tá, gente? Ou vai viajar. O áudio tá bom, tá cortando. Uh, we will dance. Nós vamos dançar. Ou nós dançaremos. They will sing eles cantarão com a o tio, não é com M, tá? Senão seria passado. OK? Então aqui, ó, a estrutura do futuro, muito simples, gente. No inglês é muito mais fácil do que no português, com certeza, tá? Vamos ver aqui mais uma frase. Essa daqui, people hang flags. People hang flags Cadê, gente? Achei. From buildings or homes. Fácil essa frase. Mas vamos analisar aqui, ó. Hang. Hang é o verbinho pendurar. Então hang é pendurar. É o verbinho pendurar. Elas as pessoas penduram a gente fala pendura, né? <laughs> Elas penduram as bandeiras, né? Ó, flags são bandeiras é, em prédios e em casas, ok? Buildings são prédios, buildings são prédios e homes, lares. Tá? A tradução seria lar, né? Do que casa é house. Estão acompanhando, pessoal? Manda um joinha aí para mim se estão acompanhando, se a aula você tá conseguindo seguir a aula, se você tá com alguma dúvida específica, se a velocidade está boa, se você está repetindo em voz alta. Então fala para mim se você está conseguindo aí acompanhar, ok? Eu queria saber muito aí de vocês. Beleza? Eu preciso desse feedback. Na verdade, é feedback. <laughs> ok? Joia! Estou. A Estela. Oi, Estela, Renata, tudo bem? Já, já acompanha por aqui. Você não é a Estela do nosso curso, não, né? É outra. Me conta. Que legal. Fico feliz que está acompanhando. Vamos continuar. Uh... Na speed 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 né Rodrigo speed um, some people olha aqui ó some people also carry small flags in aí qual que é a pronúncia disso aqui there in their hands some people que que é also Also, a palavrinha que aparece demais aí no inglês significa também, OK? Também. Carry, carry. Eu faço você repete, hein, para fazer sentido, hein? Carry, carry é carregar. OK? Carry é carregar. Small flags. Small flags são bandeiras pequenas in their hands nas mãos. Você já viu? Eles, te... oh, eu tenho uma aqui, tá lá embaixo, no... tá em outro lugar. Eles têm um um uma varetinha assim com uma bandeirinha, eles ficam lá: "Ah, viva, viva!". É muito comum, né? Eu até já estive várias vezes nos Estados Unidos no 4 of July lá deles. É uma celebração assim bem grande. Ah, lá, a lá, Estela, acompanha por aqui. O Luiz Carlos Also, as well, tudo, tudo significa também. Katia, também. A Julieta, beleza. Tá tudo ótimo. Só não entendi aquele from. É, é. Por que aquele from? Vou te explicar, Ademir. Vamos lá. Eu sei, from buildings. Esse aqui, né, ó. Por que que você não entendeu ele? Porque aqui, se eu fosse traduzir ao pé da letra, ia ser de né? Aí você tem que entender o sentido amplo da frase. Ó, pessoas penduram bandeiras. Em português a gente ia falar assim, nos prédios. Mas aqui ele quer passar a ideia dos prédios. Por quê? Porque a pessoa fica dentro do prédio, põe a bandeira para fora e pendura ela lá ou pendura na janela. Então é do prédio. É, é, é sobre a perspectiva. Do inglês, por isso que tem esse from, ok? É das casas que vêm as bandeiras, ok? Porque senão ficaria a sensação de que eu peguei uma bandeira e pus em cima do prédio. Eu coloquei lá, se eu fosse falar on buildings, é from buildings, é quem tá lá dentro que pendurou. Entendeu? Beleza? A Heloísa, perfeita didática, parabéns, Heloísa. Fico feliz de ter você aqui. Não sei se é a primeira vez que você está aqui no Inglês VIP Platinum. Se for, você acompanha, agarra aqui com a gente, que você vai aprender muito inglês por aqui. E se você quiser voar, aprender mais rápido, ter direcionamento, não ficar perdida na internet, entra para alguns de nossos cursos. A gente tem duas opções incríveis para você. As duas funcionam, cada um para um perfil aí de estudante. Ok? Você pode mandar para gente o contato, em inglês VIP platinum, opa, platinum ou você pode mandar um WhatsApp. Aqui, tem muita gente que já entrou em contato com a gente. Eu pus ali para eu ver, deixa eu ver aqui, ó. Ah lá, primeira vez, Heloísa. Você vai gostar demais de acompanhar aqui com a gente. Como que você veio parar aqui? Você pegou o link de algum lugar? Ó, três. <laughs> oh, Manda aí pra gente esse link, é, é sua mensagem, que eu te explico as duas opções de curso que a gente tem aqui no Inglês Vip Platinum. A gente faz live aqui toda quarta-feira ao vivo, 19 horas. É uma aula completa. São aulas temáticas. Tem dia que sou eu, tem dia que é o Guilherme. Somos nós dois aqui no canal. E as aulas são variadas. Tem dia que é um nível bem mais básico, um dia intermediário, mas todo mundo pode acompanhar, porque independente do seu nível, alguma coisa você vai aprender e bem. Ok? E dentro dos nossos cursos, é claro, a coisa é estruturada para você e eu consigo te dar feedback, te direcionar, te corrigir, a sua pronúncia, tudo. E aí tem uma metodologia estruturada para você evoluir em muito menos tempo de estudo. Tá? Então tem duas opções. Peguei sim no Instagram. Seja muito, muito bem-vinda. Será uma alegria pra gente ter você aqui. Beleza, deixa eu continuar lá no nosso textinho. Uh, tá. Some people also carry small flags in their hands. Carry, carregar small flags in their. Lembra da pronúncia do there, que eu já falei aqui hoje, é there. Tá escrevi aqui, ó. ó. Vou dar um destaque aqui. There, in their hands. Agora aqui, ó, no 4. Many cities have free outdoor concerts or parades. Aqui também tem muita informação legal, ó. Have free out. É muito legal essa vibe desses outdoor concerts or parades. O que a gente tem aqui, ó? O verbinho have. Primeira coisa da frase, você tenta localizar o verbo, tá? Para você ver onde você tá pisando. Vai fazer uma diferença aí para você. Essa vai ser a última frase que a gente vai ver aqui hoje. Depois, quem fizer parte do curso, eu posso compartilhar o material, tem exercícios, tudo dessa aula. Pode me pedir lá que eu compartilhe com vocês, tá? E, quem sabe, a gente volta e termina alguma coisa aqui, inclusive desse tópico. Vamos lá, ó. many cities have free outdoor concerts or parades. Vamos analisar aqui, ó. Muitas cidades. Que que a gente tem aqui, ó? Cidades. No, no singular, a gente tem city or city, né? Com um sotaque bem americano, city, New York City, mais britânico, city, city. Cidade. Como termina em ty, se for Deixa eu fechar aqui essa live. Aí. Se for. Opa. Aula. Completa de inglês. Não vou perder aqui, gente. Aí. Pronto. Acho que compartilhou. Siris é o plural. Você tira o y aqui, você tira o y e coloca o que? O i -E -S. O i -E -S. Aí ficou no plural. Por quê? Porque essa letrinha que tem antes do y é uma consoante. Essa é a regra, mas a gente não se atém muito à regra só. O importante é você entender isso, porque com o uso, ainda mais se você tiver numa metodologia estruturada, você vai usar tanto que isso vai ficar internalizado na sua cabeça. Many cities have free outdoor. Presta atenção também que esse T aqui, ó, você vai pronunciar ele muito pouco. Ele quase não vai sair. Você não vai falar outdoor. Pelo amor de Deus, é, é, é até dói no meu ouvido. O que que o brasileiro faz? Brasileiro, brasileira, não sei se os portugueses fazem isso, hein? Me contem aí se tiver algum português aqui no, na nossa aula. Eles colocam um I onde não tem. Fala outdoor. Não tem esse I aqui. Isso não existe. É outdoor. Esse T do inglês, ele é engolido, ele quase você não pronuncia. Presta atenção. Então, free, free, outdoor. Outdoor concerts. O que, que é concerts? concert é a palavra que em português a gente usa a palavra show um show o show do Gilberto Gil o show do Caetano Veloso o show do YouTube é um concert a gente não usa show porque show em inglês em inglês é mostrar é o verbo mostrar show me me mostre, ok? Se eu vou num show, I'm going to a concert, ok? Entender? Ou or parades, para parades, que é de des desfiles, desfiles no plural, parades, desfiles, beleza? Agora, ó, só para a gente encerrar a aula, como prometido, a gente vai escutar o áudio em inglês opa em inglês britânico e vocês vão acompanhar aqui comigo depois que a gente escutar o áudio eu vou encerrar a aula e só vou dar um recadinho para vocês é, antes da aula terminar ok deixem aqui no chat agora para mim o que vocês acharam dessa aula foi boa, gostou da didática, gostou do jeito que explica? Tá muito difícil, tem muita informação, tá muito rápido. Eu quero mais lento. Eu preciso conhecer quem está acompanhando as nossas aulas aqui, ok? Vamos lá, escreve aí pra mim, hein, gente. Independence Day, July 4th is Independence Day. On July 4th, 1776. The United States became an independent country. Americans like to have a big celebration on July 4th. Some people have a picnic in a park or by a lake. Some people have a barbecue in their garden with friends and family. Many people like to eat hamburgers, hot dogs, potato salad, corn on the cob, and apple pie on Independence Day. On Independence Day, you will see the American flag everywhere. People hang flags from buildings or homes. Some people also carry small flags in their hands. Many cities have free outdoor concerts or parades. Lots of people celebrate Independence Day together at these events. There are usually many red, white, and blue decorations because these are the colors of the American flag. At night, people like to watch fireworks. What a perfect ending to a fun holiday! Perfeito. Day. Opa, peraí. Esse foi o áudio em inglês britânico, tá? Israel, não se preocupe, Israel Machado, chegou no finalzinho, a, a live vai ficar salva aí, você pode assistir, tá bom? E toda quarta-feira, 19 horas, anota aí na sua agenda pra você vir aqui, ok? Beleza? Fico feliz demais. Ó oh, Luiz Carlos, aula tranquila, teacher muito carismático, explica bem. Acho fácil o texto pelo nível que estou, porque você já está estudando faz um tempo, né? Mas quem está começando deve ter adorado sim. <laughs> vamos fazer um, um intensivão do inglês mais iniciante e vamos fazer um intensivão do inglês mais avançado aí, Luiz Carlos. Eu tive uma ideia esses tempos para trás com o Guilherme. De pegar uns textos em que eu mesma não sabia um tanto de palavra. Porque existe, viu? Existe. É claro, a gente está aprendendo também. Pegar uns textos que eu digo de fodásticos. E aí, toda palavra nova que aparecesse ali, a gente ia estudar junto. Eu ia estudar junto aí com vocês. Se vocês toparem, a gente faz. Aula top. Vocês são maravilhosos. Muito obrigado, boa noite. Melhoras, melhoras para minha alergia, né? O bom é que eu sou de bem com a vida. Logo, logo eu tô boa. Isso é... Eu fiquei espirrando mesmo. The better class that I've ever seen. <laughs> The best. Thank you so much. Ó, oh, Israel venha toda quarta-feira, será muito bem-vindo aqui. Tá bom? Então, é isso, pessoal. A aula de hoje foi essa, tá bom? Eu espero que vocês estejam aqui com a gente toda quarta-feira, 19 horas. E quem quiser esse acompanhamento, esse feedback, material estruturado, metodologia e voar no inglês aí, tem duas opções para entrar no inglês Vivi Platinum e estudar com a gente. Tanto o nosso curso intensivo que é o produto premium ali é voar no inglês quanto o IVP 365 aí vocês mandam aqui pra gente aqui nesse uh, WhatsApp que eu envio para vocês GF Lago gostei de tudo topzera adorei esse topzera aí <laughs> o, o meu, meu o, o professor da próxima aula já chegou por aqui e I really enjoyed the class and I understood the content. Julieta, nós estamos te devendo uma resposta até hoje, hein, Julieta? Meu Deus do céu. Vamos lá, eu vou falar para você. Sim, não esqueci de você. Você mora no meu coração. <laughs> um beijo a todos. Have a good night. Quem é do intensivo tem aula agora?